Esse centro de mesa, vocês vão precisar de vários papéis de seda. O tamanho do papel vai depender do tamanho do centro de mesa que vocês desejam. Eu vou fazer um centro de mesa pequenininho, então eu dobrei bastante o papel de seda. E aí é só você ir fazendo uma sanfona com todos esses papéis. Quando terminar de dobrar todos os papéis, amarre com um barbante no centro e corte as bordas, fazendo um boleado. Puxe um papel por vez para cima com muito cuidado, porque é um papel muito fino e ele rasga, até fazer uma flor. Passe os moldes para o EVA. Os moldes vão estar aqui abaixo no box de informações. Depois é só colar no centro da flor. E assim ficou pronto o nosso centro de mesa. Eu espero que tenham gostado. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, de curtir e compartilhar esse vídeo. Um grande beijo e até o próximo. Tchau!